pessoal. Como é que tá o som aí pra vocês? Deixa eu entrar aqui, deixa eu abrir o chat. Galera, como é que tá o som aí pra vocês? Respondam aqui no chat. Eu tô ao vivo no YouTube e no Instagram. E no YouTube eu tô com o chat aberto, beleza, galera? Quem quiser comentar tem que estar no YouTube. Como é que tá o som aí? Tá legal? Como é que tá o timbre? Como é que tá o volume do playback? Beleza, galera, a gente vai ter uma super aula hoje. E essa música que eu toquei é Fallen Again do Rich Kotzen, ok? Fallen Again do Rich Kotzen. Tô vendo aqui vocês no chat, então, pessoal, vou dar uma super aula hoje de improvisação. E o que que acontece? Eu vou dar aula e depois respondo todas as perguntas, ok? Beleza, então a galera aqui falou que o som tá massa, que o som tá legal. Então beleza, pessoal, já vamos começar a nossa aula. Pessoal, seguinte, vou dar um minutinho para vocês fazerem o seguinte. Pegar o link dessa live, cara, compartilhar com um amigo seu aí no WhatsApp, bicho. Compartilha o link dessa live aí, velho. Compartilha nos grupos de guitarra, sacou? Chama a galera, porque essa aula hoje vai ser braba. Se você tiver no Instagram, chama a galera lá no Instagram, sacou? Manda ali no aviãozinho, clica lá, vai pra galera, chama a galera, porque essa live vai ser braba. E outra coisa é o seguinte, pessoal. Caderninho na mão, tá? Eu quero que vocês estejam com o caderninho na mão. Guitarra na mão e o caderno para anotar tudo que eu vou falar aqui hoje para você não perder nada, beleza? Aí, é isso aí. Vamos compartilhar, hein? Galera, já compartilharam a live, já pegaram o caderninho para anotar? Então vamos lá. Pessoal, boa noite então. Fico muito feliz que vocês estão aqui numa terça-feira, né? A fim de aprender a tocar guitarra, de evoluir na improvisação. E é isso. Ari falou aqui. Tô usando qual timbre? Tô usando Fractal Audio. Fractal Audio. E o amp que eu uso se chama Korn Ford. Tem muita dinâmica, né? Se eu abaixo o volume, ó. Extrato MV guitarras. Então vamos lá. Galera, então vamos lá, vamos começar. Boa noite. Para quem não me conhece, eu sou o Felipe Paiva, toco guitarra há mais de 20 anos e, cara, durante esse período eu fui artista de algumas marcas internacionais, como Ibanez, como Sir, como Laney Amplificadores, Bogner, pedais Fire, cabos Tecniforte, que é uma marca que eu uso, uma marca nacional e eu adoro. E, cara, lancei um disco, né? Esse disco vocês podem ouvir no Spotify, chama Euforia. E, enfim, cara, e a minha carreira, ela se deu, a maior parte dela, em sala de aula, né? Dando aula de guitarra, cara. E eu adoro dar aula de guitarra. E, cara, e assim, dar aula de guitarra, eu posso dizer que, além de ser minha profissão, era a minha paixão, né? A minha maior paixão, né? É ensinar. E hoje, cara, com a internet, o legal é que eu posso passar essa metodologia pro Brasil inteiro, né? E não só para Brasília, né, que é um lugar onde eu moro. Então, vamos lá. Galera, perguntas podem deixar no chat, tá? Eu vou responder todas as perguntas, beleza?
Então é isso, pessoal. Então essa é mais ou menos a minha história, né? De também já dou aula de guitarra há mais de 15, 16 anos, né? E então vamos lá, pessoal. Vamos começar a aula do seguinte. Primeira coisa que eu quero falar com vocês, eu quero que vocês se comprometam a estar aqui comigo, porque hoje é o primeiro dia da jornada, né? Então hoje é aula 1, amanhã aula 2, quinta-feira aula 3, sexta-feira aula 4. Cara, para tu entender todo o universo da improvisação, tu tem que estar aqui, bicho, os 4 dias, velho. Não tem conversa. Tu tem que estar aqui os 4 dias, bicho, sacou? E, cara, 8 horas da noite, você tem que anotar na agenda, você tem que estar aqui os 4 dias. Então você vai escrever para mim no chat, cara, eu não vou parar, porque a galera faz a aula 1, aí depois desanima e tal, não vem na aula 2, ou então vem na aula 2, mas não vem na 3 e nem na 4. Cara, você tem que vir em todas as aulas, cara, tá? Você tem que vir em todas as aulas. Esse é um evento único, bicho, um evento único, um evento gratuito, cara, que eu vou compartilhar aqui tudo o que eu sei, né, o melhor conteúdo que eu posso para vocês. Então vocês têm que vir, cara. Então coloca aqui agora hashtag eu não vou parar, tá, no chat. Eu não vou parar, porque a gente sabe que, cara, assim como vocês, eu enfrentei muitas dificuldades para tocar guitarra, velho, na minha vida. Então, assim, comecei com guitarras emprestadas. Na verdade, não é nem guitarra, eu comecei com um DiGiorgio emprestado, um DiGiorgio do meu vizinho. Pô, meu vizinho não tá assistindo essa live, mas o nome do meu vizinho era Sansão. E eu comecei com esse DiGiorgio emprestado, cara, aquele DiGiorgio que... O braço entra aqui, né, cara? A mão aqui, a corda fica dessa altura, né? E comecei com esse DiGiorgio emprestado e depois tem um amigo meu, o Richard, que vai lembrar que ele tinha uma Les Paul de R$50 que ele comprou, chamava Rockwood. Essa guitarra foi minha também. E, cara, a gente começou naquela dificuldade, cara. Guitarra emprestada, não tinha dinheiro para pagar professor de guitarra, era muito caro. Cara, não tinha internet na minha época, galera. Então, assim, hoje vocês têm tudo para tocar guitarra. Então, coloca a hashtag aí. Não vou parar. Eu não vou parar. Você vai se comprometer, cara, a vir comigo aqui até a sexta-feira, velho. Assistir as 4 aulas, velho. Sacou? Deixar de ser curioso e ser um cara, bicho, que faz, velho. Ser um cara fazedor, beleza? Então, é isso, pessoal. Então, vamos lá. Vamos começar a nossa aula aqui hoje. Seguinte... cara, como é que você começa a improvisar na guitarra? Vamos lá, hoje eu vou começar aqui do zero, beleza, pessoal? Então a primeira coisa que a gente tem aqui é a escala maior, ok? Então beleza, você tem aqui a escala maior, que é tom, tom, semitom, tom, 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 semitom, né? Então escala maior de dó. Básica, né? E aí, cara, qual que é a primeira coisa que você precisa saber, bicho? Pelo amor de Deus, toca a escala maior no braço inteiro da guitarra. Porque você conversa com os caras, velho, você conversa com os guitarristas, bicho, você sabe tocar a escala maior? Aí o cara fala assim, ah, bicho, sei fazer um desenho. Cara, o cara fala mal e mal um desenho ou dois. Não, cara, braço inteiro da guitarra, tá? Então, quem tá no grupo lá da jornada, amanhã você vai receber lá o PDF com esses desenhos, tá? Para você não perder isso, cara. Você já pegar o desenho e já vir para a aula de amanhã mais preparado, tá? Então aqui, ó, 5 shapes da escala maior aqui, ó. Vamos lá, ó. Shape 1. Shape 2. Shape 3. Shape 4. Shape 5. Beleza, pessoal. Cara, saber os desenhos da escala maior é o mínimo que você precisa saber para tocar guitarra, tá? Então, quem trouxe o caderninho aí, já escreve, bicho. Primeira coisa que eu preciso saber é os 5 shapes da escala maior, ok? Primeira coisa, os 5 shapes da escala maior, beleza? Ok, e aí, cara, a escala maior, ela tem o campo harmônico dela, né? O campo harmônico é a escala maior em acordes. Então, sabe quando o cara fala assim, que você ouve falar, você vai tocar aí na tua banda, ou na igreja, ou algum lugar que você toca, e a galera fala, ah, velho, essa música tá em dó, essa música tá em sol. E aí, velho, o cara já tem, você já sabe quais são os 7 acordes ali daquela tonalidade, tá?
Então, então, o campo harmônico de Dó, ele é muito simples. Ele é grau 1, grau 4 e grau 5 de acordes maiores, grau 2, grau 3 e grau 6 de acordes menores, e o grau sétimo é de um acorde diminuto. Então, o campo harmônico em acordes tríades fica assim, ó. Dó, Ré menor, Mi menor, Fá, Sol, Lá, Si, diminuto e Dó, tá? O campo harmônico em acordes tétrades. Agora, fica Dó com sétima maior, Ré menor 7, Mi menor 7, Fá sétima maior, Sol 7, acorde dominante, Lá menor, Si meio diminuto, ok? E Dó com sétima maior de novo. Então, pessoal, você saber o campo harmônico é muito importante, tá? É muito importante. Você tem que entender, cara, presta atenção nessa frase. Essa frase é... A primeira pessoa que eu ouvi falando ela foi o Domok. Domok é um professor de guitarra do Musician Institute, pelo menos era, né? Há muito tempo. E o Domok falava o seguinte, cara, que o reflexo do seu solo é o reflexo da sua harmonia. Então, se você não sabe harmonia, se você não sabe campo harmônico, cara, vai ser impossível você aprender a solar na guitarra, tá? São as duas coisas andam juntos, tá? Os acordes com as escalas. Você precisa... Primeira coisa que você precisa entender para improvisar, relação escala-acorde, ok? Quem tá me entendendo aí? Relação escala-acorde. Você precisa saber disso perfeitamente. Em qual acorde você aplica a escala tal, e eu vou falar disso aqui hoje, tá? Então, beleza. Cara, você pegou o campo harmônico? Agora eu vou tocar o campo harmônico em acordes tétrades, tá? Fiz em Dó. Cara, primeira coisa que você tem que fazer, transpor para todos os tons, tá? Então, transpõe o campo harmônico para todos os tons. Então, se fosse o campo harmônico em Ré, seria Ré com sétima maior, Mi menor 7, Fá sustenido menor 7, Sol sétima maior, Lá 7, Si menor 7, Dó sustenido meio diminuto, Ré com sétima maior, ok? Se fosse o campo harmônico em Sol maior, então seria Sol sétima maior, Lá menor 7, Si menor 7, Dó sétima maior, Ré 7, Mi menor 7, Fá sustenido meio diminuto, Sol sétima maior, ok? Então, pessoal, clareza, tá? Vocês precisam ter clareza. Então, pega o papelzinho, anota o campo harmônico em todos os tons, tá? Primeira coisa, anota o campo harmônico em todos os tons e pega a tua guitarra, bicho, esses cinco shapes da escala maior e toque em todos os tons, tá? Ó, uma mania feia de guitarrista, um erro, que, cara, eu dei aula de guitarra, como eu falei pra vocês, mais de 15, 16 anos. Eu via muito na minha sala de aula, os alunos tinham dificuldade de transpor de tom os desenhos, tá? Então, pra isso, cara, o que você tem que fazer? Você tem que começar o desenho pela tônica, tá? Então, você pega esse primeiro desenho aqui, ó, Dó maior aqui, ó, terceira casa, corda lá. Cara, esse desenho, escuta isso, ele é imutável, tá? Ele será sempre assim. Ele sempre será esse desenho que começa com a tônica na corda lá. Logo então, se eu arrastar aqui, ó, tô na terceira casa, é nota Dó, né? Se eu arrastar pra quinta casa, nota Ré, velho. Então eu tenho a escala agora de Ré maior. É só fazer o mesmo desenho. Ok? Se eu arrastar ele pra sétima casa, eu tenho nota Mi. Então eu tenho a escala de Mi maior, fazendo o mesmo desenho. Ok? E assim por diante, cara. Então, transposição de tom na guitarra é muito fácil, cara. Cara, se tu tocasse saxofone, tu ia ter que aprender um desenho de escala diferente para cada tonalidade. Se tu tocasse teclado, né? No Dó maior é um desenho, no Dó sustenido mudou tudo, entra as teclas preta e tal. Cara, guitarra é um instrumento simples, bicho. É muito fácil tocar as escalas na guitarra, beleza? Então, até aí, tudo bem. Quem tá entendendo aí, galera? Coloca no chat aí no YouTube. Quem tá entendendo? Então, vamos lá. Galera, quem tiver no Instagram, eu não tô conseguindo ver o chat, né? Mas pode vir pro YouTube que o link tá público, tá? O vídeo tá público. Então, vamos lá, pessoal. Agora, a gente vai entrar no seguinte, cara. Escala maior é a primeira escala, né? Beleza. Agora, a segunda escala, que é, inclusive, a escala mais usada, é a pentatônica, tá? E a pentatônica é o seguinte. Penta significa Brasil pentacampeão, bicho. Penta 5, né? Então, é a escala de 5 sons, pentatônica. Então, a pentatônica, cara, é o seguinte.
ela é uma escala de 5 sons. Então você pega a escala maior, você tira a quarta nota e a sétima. Então fica, ó, tônica, pentatônica de dó maior. Tônica, segunda, maior, terça maior, quinta justa, sexta maior, tônica de novo. Uma escala de 5 sons e uma escala linda, né, ó. Tá? E aí tem os 5 desenhos, tá? Igual você fez a escala maior, nos mesmos regiões, no mesmo lugarzinho, agora você faz a penta maior, né? Então o braço inteiro da guitarra vai ficar assim, ó. Ok? E aí a mesma coisa, você vai transpor isso para todos os tons, tá? Braço inteiro da guitarra. Uma coisa que eu gosto de fazer, pessoal, que ajuda muito, eu desço sempre um desenho, ó, eu desço o primeiro desenho, ó, subo no segundo. Desço o segundo, subo agora no terceiro, ó. Desço o terceiro, subo no quarto. Desço o quarto, subo no quinto. Isso ajuda muito, né? Então eu ligo muitos desenhos por baixo, por cima, tá? Então, beleza. Pessoal, tendo isso aqui, cara, vamos lá. Você já tem um conhecimento de base, tá? Conhecimento de base, que é a escala maior e a pentatônica maior, tá? E o campo harmônico maior, tríades e tétrades, tá? Quem tá entendendo até aí, bicho? Quem tá entendendo até aí? Beleza? Ó, o Fabrício perguntou, 5 shapes, mas a escala maior tem 7 notas. Não teriam 7 shapes? Não, são 5 shapes. Por quê? Cara, o braço da guitarra ele é dividido em 5 regiões, tá? Então, isso para acordes e para escalas, tá? Então, ó, região 1, região 2, região 3, região 4 e região 5. Então, eu toco 5 shapes, tá? Essa é a visão mais clara que existe disso. Eu não toco aqueles 7 shapes que a galera usa em modos gregos. Eu não toco, tá? Numa aula mais avançada eu posso explicar o porquê disso, tá? Depois sobre modos gregos, tá? Mas vamos lá, mas fica aqui comigo, porque é o seguinte, cara. Se você é intermediário ou avançado, se você achar que você já sabe alguma coisa, preste atenção duas vezes mais, porque as coisas que eu vou falar aqui hoje vão te dar muita clareza. E você que é iniciante, então, cara, essa aqui é a aula perfeita para você, mas você que é intermediário e avançado, fica aqui, que você vai pegar algum detalhe que vai mudar o teu play na guitarra, algum detalhezinho que pá. A galera falou aqui, é o Caged, exatamente. Tudo que eu me baseio em 5 regiões, tá? Que é o famoso Caged. Então, isso para menor melódica, para menor harmônica, tudo que eu toco é 5 regiões. Eu não uso aqueles 7 desenhos, tá? Só uso em 5. Galera, eu sou o cara que é o seguinte, tem que facilitar as coisas, cara. Eu não gosto de complicar. Quem ficar na aula até o final, eu começo ela aqui do básico e vocês vão ver aonde eu vou chegar. Eu não gosto de complicar as coisas, ok? Tem que simplificar. Então, beleza. A galera falou sobre o Caged, né? Então, vamos lá. Pessoal, partindo disso aí, a gente tem a escala maior e a escala pentatônica maior também, né? 5 sons. Agora, a gente entra na escala menor natural. A escala menor natural, pessoal, nada mais é do que a escala relativa da escala maior, tá? Então, o que que acontece? A escala menor natural, ela começa no 6º grau da escala maior. Então, a escala maior você tem aqui, né? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si e Dó, né? Se você pegar essa mesma escala e começar por Lá, você tem a escala menor natural. Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá de novo, ó. Logo então, cara, o que que você descobre? Que o relativo menor, ele é o 6º grau da escala maior, tá? Então, o relativo menor, Lá menor aqui, ó, ele é o 6º grau da escala de Dó maior. Então, se eu tocar tanto a escala quanto o campo harmônico partindo de Lá menor, agora eu tenho o campo harmônico de Lá menor, que seria Lá menor, Si meio diminuto, Dó com sétima maior, Ré menor, Mi menor, Fá sétima maior, Sol 7, Lá menor, ok? Eu tenho agora o campo harmônico de Lá menor natural. É muito simples isso, pessoal. Isso é muito simples, tá? Muito simples. Quem entendeu aí? E aí agora, galera, o que vocês têm que fazer? Tocar o campo harmônico menor natural em todos os tons, ok? Já que ele é o relativo, né? Ele parte do 6º grau. Então agora você pega o seu caderninho aí, ó.
a nota, o campo harmônico menor natural, né? Em todos os 12 tons, tá? Todos os 12 tons, pessoal. Tem que ter essa proficiência, tá? Tem que saber isso de cabeça, tá? Todos os 12 tons. Então, cara, fica muito fácil, né? Então, aquela pentatônica de Dó que eu falei pra vocês, né? Se eu começar ela por Lá menor, por Lá, ela é Lá menor, né? Olha que magia legal, né? Olha que coisa simples. E aí, cara, agora entra o seguinte, tá? É, a terceira escala. Falei da escala maior, falei da pentatônica maior, que é a mesma da menor, né? Assim como a escala maior, são relativos, né? Escala maior, escala menor natural. Agora vem a minha escala predileta, que é a penta blues, tá? Então, vamos lá. Quando eu toco aqui a pentatônica em Lá menor, né? Lá, Dó, Ré, Mi e Sol, eu coloco aqui uma blue note, que é uma quarta aumentada ou quinta diminuta, ó. E aí fica assim, ó. Tônica, terça, quarta, quarta aumentada, blue note, né? Quinta justa e sétima menor. Aí eu tenho a pentatônica blues. E aí, pessoal, a gente chega agora na escala, cara, mais usada no mundo inteiro, né? Por todos os guitarristas. É a minha escala predileta e a escala que eu mais uso, tá? Eu toco essa escala 90% do tempo, tá? Então escreve aí, Penta Blues é o poder. Coloca aí no chat, galera. Penta Blues é o poder. Ó, penta blues em Mi menor. Blues é o poder, galera. Então, é a escala, cara, que você... Cara, por que que é penta blues? Porque essa notinha aqui, que entra mais, né? Vamos fazer aqui em Mi menor, ó. Mi menor pentatônica seria isso aqui, né? Mi menor pentatônica blues. Essa nota blues, galera, dá um molho que é sensacional. Essa nota blues muda tudo, tá, pessoal? Essa nota blues muda o jogo. Você consegue soar blues, né? Você consegue soar clássico, se você quiser, né? Penta blues! Mas se você quiser, você soa fusion também. Se você quiser soar uma coisa assim mais rock and roll clássica também. Então a escala que eu adoro, tá? É a penta blues. Quem entendeu aí? A galera falou que entendeu. Penta blues é o poder. Penta blues é o poder. Então, cara, o que que acontece, pessoal? Chegamos até aqui. Expliquei todo ali o conceito de base, né? Que você precisa saber para improvisar na guitarra. Escala maior, pentatônica maior. Chegamos na penta menor, penta blues. Aí agora, velho, eu vou explicar para você o mapa mental de como é que eu faço para improvisar na guitarra, tá? Então pega seu caderninho aí agora e escreve assim, ó. Mapa mental. Vai lá, escreve aí, mapa mental. E o que que acontece? Falei pra vocês que eu gosto de simplificar as coisas, né? Então, na maior parte do tempo, quando eu tô improvisando, eu uso a pentatônica blues, talvez 80% do tempo, tá? 80% do tempo. Então, vamos lá. Eu comecei a aula aqui falando de... eu comecei tocando aqui uma música do Rich Kotzen, né? Que tava até em Mi menor, né? Pentatônica blues de Mi menor,
80% do tempo. Ah, um detalhe aqui que a gente tem que entender, pessoal. A aula de hoje é improvisação por centro tonal, tá? Centro tonal, que é quando o cara fala, cara, a música tá em Mi, a música tá em Sol, a música tá em Lá, centro tonal, tá? Eu vou ensinar vocês hoje qual que é o mapa mental que eu uso para improvisar em centro tonal, tá? Na aula de amanhã vai ser blues maior, aí na outra aula vai ter blues menor, vai ter fusion. Então, pessoal, cada estilo é um hemisfério da improvisação diferente. Eu não sei se você sabe, quem tá aqui, quem me acompanha há mais tempo sabe, que o meu método de improvisação, ele é baseado nos três hemisférios da improvisação, que são eles, centro tonal, que é o que abrange 80% das músicas, tá? Quando o cara fala, cara, essa música tá em Sol, essa música tá em Mi, cara, centro tonal. Você vai tocar rock, vai tocar pop, a maioria das músicas vão estar em centro tonal, tá? É, raríssimas exceções, não. Centro tonal é um tipo de raciocínio, tá? Começa a dar clareza e entender isso, cara, porque isso vai mudar o seu jogo na guitarra, tá? Beleza? Então, centro tonal é o primeiro raciocínio que você precisa saber. O segundo raciocínio, cara, é intenção blues, tá? Intenção blues muda tudo. Você não pensa para improvisar num blues quanto como você pensa para tocar uma música que é em centro tonal, né? Então, blues maior muda tudo, e blues menor também. Blues menor já entra menor harmônica, pode entrar escalas mais sofisticadas como menor melódica. Então, intenção blues é uma outra forma de pensar, beleza? Galera, e por último, a última forma de pensar na hora de improvisar é o chamado hemisfério modal, né? De músicas, harmonias mais sofisticadas. Então, o que acontece? Quando você vai tocar jazz, né? Que você toca por acorde. Então aqui, ó, quando eu vou tocar jazz, ó, fusion, ó, Mi menor 7, eu toco Mi menor 7, ó. Lá 7, eu toco Lá 7, ó. Ré sétima maior, eu toco Ré com sétima maior. Aí aqui, ó, tem Si alterado, né? Eu toco aqui Dó menor melódico. Aqui eu toquei por acorde. Por quê? Porque a música me exige tocar por acorde. Porque é uma música que tem uma estrutura mais sofisticada. Então esse é o último hemisfério da improvisação. O que que acontece, galera? É uma confusão, tá? A galera que tá estudando música, eu já passei por isso, galera. Eu já passei, pô. Eu fui estudante de guitarra assim como vocês e sou até hoje. Falta clareza no ensino. Você não tem que tocar por acorde se a música é em centro tonal, não faz sentido. Cara, se a música é Mi menor, é um rock and rollzão, Mi menor, Dó e Ré. Cara, ora bolas, meu amigo, aqui você vai tocar centro tonal. Não faz sentido querer pensar por acorde, isso não faz o menor sentido. Se algum professor falou isso, falou errado, tá? Isso aqui é centro tonal. Você já pensou, cara, você perguntar pro Eric Clapton, Laila? Cara, Laila, tá em Ré menor. E você pergunta assim, pô, Clapton, você improvisa por acorde, cara? Claro que não, cara. Clapton improvisa o quê? Ré menor. Entendeu? Centro tonal acabou, bicho. Centro tonal é liberdade, bicho, entendeu? Uma escala vai resolver a música toda, né? Principalmente, particularmente a penta blues, tá? Eu vou chegar aí agorinha. Agora, quando você vai tocar um blues, cara, um blues maior, aí vai ter aqui um acorde dominante, um Lá 7, ó. E aí, pô, você pode usar uma penta de Lá menor 7. Olha que loucura, de Lá menor. Em cima de um acorde maior. Pra quem não sabe, o blues vem daí, de um acorde maior você usar uma escala menor em cima. Isso eu vou explicar na aula de amanhã. Então já é uma outra forma de pensar. Assim como o jazz, que eu dei o exemplo aqui pra vocês, né? É uma outra forma de pensar, né? Você toca pro acorde.
Quando eu falo jazz, o jazz e o fusion, né? Fusion, que é mais a minha onda, tá? Então a gente vai ter aqui também aula de fusion essa semana, tá? Vou tocar alguns temas de fusion e tal, e vou explicar pra vocês que ali já é um lance mais de beber água com a onça, né? Já é mais difícilzinho, né? Mas nada impossível, tá? Vocês vão pegar também. Então, pessoal, o que que acontece? Você tem que entender isso, cara. Música por centro tonal, música por intenção blues, músicas por harmonias modais, harmonias sofisticadas. Beleza. Sabendo disso, vamos voltar lá agora para a nossa penta blues, tá? E para o nosso campo harmônico maior ali, centro tonal, tá? Vamos voltar lá para o caderninho. Mapa mental. Galera, mapa mental é o seguinte. Quando eu estou improvisando... Então vamos dar o exemplo aqui que é em dó, tá? Para ficar fácil para todo mundo. Dó ou lá menor, né? São relativos. O que que eu penso, galera? Eu penso sempre na pentatônica menor blues como carro-chefe, tá? Pentatônica menor blues é o carro-chefe do meu solo. Então anota aí, cara. Anota aí no teu caderno. Cara, a penta blues é o carro-chefe. Penta blues, velho. Quem tá com o caderninho aí? Penta blues é o carro-chefe, tá? Por quê? Porque é o seguinte, cara. E penta blues menor. Agora eu vou explicar uma coisa pra vocês que vai dar um choquezinho, que vai facilitar muita coisa. Galera, se você entender bem, presta atenção comigo. Eu penso sempre em menor, tá? Eu não penso assim, ah, cara, eu vou usar aqui a escala maior, tô tocando centro tonal, lembra disso. Vou usar aqui a escala maior de dó, né? Não é a minha primeira escolha, tá? Não é o meu core business, tá? Eu penso sempre na pentatônica blues como carro-chefe e principalmente na pentatônica blues menor, tá? Pensando nela menor. Por quê? Agora vocês vão entender isso. Cara, a história da guitarra elétrica, galera, ela é a história, bicho, que é o seguinte, se você pegar todas as músicas clássicas, elas são músicas em tom menor, entendeu? Então, cara, dei um exemplo aqui de Eric Clapton, né, Laila? Ré menor, cara. Então, pô, você pega aqui a pentatônica de Ré menor, resolveu a tua vida. Ré menor blues, né? Ré menor. Uma escala, galera. Uma escala, bicho. Pensa comigo. Uma escala. Aí, bicho, tu vai tocar Smoke in the Water de Purple. Você vai usar pentatônica blues de sol menor. Só isso e nada mais. Claro, vai tocar os 5 shapes, né? Esse molho que eu uso aqui, ó. É a nota blues, né? Então é isso. Smoke in the Water é sol menor. Então você vai tocar... Guys, Stay to Heaven, Led Zeppelin. Lá menor. Galera, a história do rock é menor, velho. Sacou? Você vai tocar Metallica. Mi menor. Sentido pra você pensar em menor? Faz muito mais sentido? Cara, corta um caminho, velho. Pentatônica, blues menor e acabou. Escreve aí pra mim no chat. Faz sentido, velho. Isso simplifica a tua vida, tá ligado? Cara, é o que eu uso. Cara, tô com guitarra há mais de 20 anos. Até eu toco assim, cara. É o jeito mais inteligente de se tocar. Então escreve aí no chat. Faz sentido.
que acontece? É isso aí, galera. Quando eu toco... Então, assim, o que eu faço? Toco pentatônica blues menor. Então, se a música é menor... Mi menor, né? Eu já tô em Mi menor. Se a música é maior... Agora vamos lá. E quando a música é maior, Felipe? Aí eu penso no relativo. Então, a música é Sol maior. Qual é o relativo de Sol maior, galera? Pentatônica de Mi menor. Em Ré maior, pentatônica blues de Si menor. Galera, tá ficando claro isso? Se a música é em Dó sustenido menor, não, Dó sustenido menor já é, né? Mas se a música é em Lá maior, aí eu penso na pentatônica de Fá sustenido menor. Relativo, galera. O relativo menor é o sexto grau, tá? Então, beleza, bicho. Isso já simplifica muito a tua vida, tá? E blues, galera. Pentatônica blues, tá? Tem que abusar dessa nota blues, tá? Ó, tô aqui em Fá sustenido menor. Então, abusar mesmo. Passar por ela bastante, ó. O molho tá quando você enfatiza essa nota, ó. Então, beleza. Pentatônica blues, vou pensar sempre em menor. Entendi, Tony? E aí, agora, cara, vamos falar de arpejos, tá, pessoal? A gente tem dois tipos de arpejo. Os arpejos tríades, tá? São os arpejos de três notas, né? Se for arpejo de Dó maior, Dó, Mi, Sol, né? Se for arpejo menor, Lá menor, né? Lá, Dó, Mi, né? E aí você pode pegar o campo harmônico e tocar ele em arpejos tríades, tá? Então seria, né? Dó maior, Ré menor, Mi menor, Fá maior, Sol, Lá menor, Si diminuto. E Dó maior de novo. Ok? Então a gente aqui tocou o campo harmônico maior, né, em arpejos tríades, tá? Mas vamos lá. Na hora da improvisação, tem alguns detalhes aqui que a gente vai falar agora, pessoal, que é o seguinte. Quando eu tô tocando uma escala maior de Dó aqui, né? Estamos no campo harmônico de Dó maior, né? Dando um exemplo. Eu toco aqui a escala de Dó maior, eu evito a nota Fá. Ó, repousar na nota Fá. A nota Fá, galera, que é a quarta justa da escala maior, ela é uma nota evitada para repouso, tá? Porque ela tem aqui um intervalo de nona bemol com a terça, ó. Que dá um choque, ó. Então você vai ver que se eu tocar a escala de Dó maior e parar na nota Fá, ó. Parece que tá errado, né? Parece assim que, pô, não soa bonito. Não é uma escolha de nota legal. Então o que que acontece? Quando eu tô tocando a escala maior, eu... evito parar na nota Fá, tá? Eu posso passar pela nota Fá, mas eu não repouso nela, tá? Ó, se eu repousar nela, eu cago meu solo, tá? Então, o que que eu falo? Centro tonal, a única coisa que você tem que entender é isso. A quarta justa da escala maior, que é o Fá, é a nota evitada, né? E essa nota, se você partir de Lá menor, ela é a sexta menor. É uma nota evitada, tá? Pra repouso, tá? Pode passar por ela, mas repousar fica chato. Então, cara, como eu não gosto de problema, todos os arpejos do campo harmônico que tiver essa nota Fá, a gente elimina ele, tá? Então, ó, Dó maior não tem, né? Óbvio. Dó, Mi, Sol. Ré menor tem, ó. Ré menor, Fá é a terça.
Então, Ré menor eu já não uso na hora da improvisação, tá? Ré menor eu já não uso. Mi menor, tem Fá? Não, ó. Mi, Sol, Si, ó. Mi menor eu uso. Quarto grau é o próprio Fá, então eu não uso quarto grau, óbvio. Quinto grau, Sol maior. Sol maior é lindo. Né? Sol maior tá tudo dentro, né? Sol, Si, Ré. Lá menor é o próprio relativo, né? E o Si meio diminuto também tem a nota Fá, que é justamente a quinta diminuta. Então também não uso, tá? Si diminuto eu também não uso, beleza? Então o que que acontece? Fica assim, galera, as melhores opções de arpejos tríades na hora da improvisação. Primeiro grau, óbvio, né? Dó maior. Terceiro grau, Mi menor. Quarto grau, Sol maior. E o sexto grau, Lá menor. Ok? Então, pessoal, vamos ligar um playback aqui. Deixa eu achar aqui um playback em Lá menor, galera. Pra gente exemplificar até aqui. Lá menor, ok? Então, pessoal, só pra dar clareza, tá? Estamos aqui playback, né? Tonalidade Dó maior, Lá menor. Então eu vou tocar pentatônica blues de Lá menor. Posso tocar a escala maior de Dó maior, óbvio, né? E vou trocar arpejos tríades de Dó maior, Mi menor, Sol maior e Lá menor. Então vamos lá? Então vocês viram, né, que eu toquei tudo que eu falei pra vocês, né? Pentatônica blues, né? Lá menor. Escala maior de Dó. Arpejos tríades, né? Dó maior. Mi menor. Sol maior. Lá menor. Aí agora, pessoal, olha o que que acontece. Agora é o seguinte, cara. Vamos pegar agora os arpejos tétrades, tá? Vamos pegar os arpejos tétrades. Os arpejos tétrades têm só uma diferençazinha. Eles entram a sétima maior, tá? Tá, vale eu falar aqui o seguinte, pessoal. Os arpejos tétrades são a minha melhor escolha, tá? Eu uso mais os arpejos tétrades do que os tríades, ok? Então eles entram a sétima maior, tá? Então aqui, ó, Dó com sétima maior aqui, né? Eles entram a sétima, né? Maior ou menor, vocês vão entender aqui. Então beleza, no campo harmônico vai ficar Dó com sétima maior, né? Mi menor 7, ou, desculpa, Ré menor 7, Mi menor 7, Fá sétima maior,
que agora a gente tem o quinto grau, que é o dominante, sol 7, que é o acorde maior com a sétima menor. Aí lá menor. Sexto grau, né? E o sétimo grau, si meio diminuto. Toca o sétimo maior de novo. Eu adoro os arpejos tétrades, tá? Cara, eu adoro, eu uso bastante. Tanto esse modelo aqui que eu fiz pra vocês, que eu vou passar lá no grupo, tá? No grupo da jornada no WhatsApp, galera. Quem não tá no grupo, tem que clicar no link da bio do meu Instagram pra ir lá pra dentro do grupo, tá? Porque amanhã eu vou passar esses desenhos aqui que eu uso. Esses desenhos, galera, eu chamo eles de Hit Codes em barra Greg Howe, né? São os caras que eu vi usando esses shapes, né? E peguei pra mim e tal. E uso bastante, né? Sempre com sweep pick, né? Eu acho eles mais legais de usar do que aqueles desenhos mais convencionais e tal. E outros desenhos de arpejos tétrades que eu gosto são os do Frank Gambale, tá? Né? Então eu uso sempre Frank Gambale, né? E Greg Howe ali, Hit Code, são os shapes de arpejos tétrades que eu mais gosto, tá? Vamos lá. É, agora, falando de aplicação, tá? Os arpejos tétrades, cara, eu não aplico o que você faz. Você faz aquela mesma ideia de tirar a nota Fá. Então, cara, Dó com sétima maior fica. Óbvio, né? Né? Mi menor 7 continua. Já o Sol 7, ó, ele tem a nota Fá. O Fá é a sétima do Sol. Então, na estrutura de campo harmônico, eu não uso Sol 7, tá? Mas uso... E aí vou pro Lá menor 7, normal, né? Sexto grau relativo. E o meio diminuto também eu não uso, né? Porque tem a nota Fá. Então, quando eu tô tocando uma música de campo harmônico maior, a estrutura de arpejos tétrades fica primeiro grau, terceiro grau e sexto grau. Ok? Então vamos ligar o backing track aqui pra gente aplicar esses arpejos tétrades, ok? Frase ligando eles, né? Dó com sétima maior, Mi menor, Lá menor. Na verdade, eu fiz. E aí já voltei pra pentatônica, porque a pentatônica, galera, é o que dá a liga de tudo, tá? Eu uso pentatônica blues 90% do tempo, tá? Galera, como é que tá aí? Vocês estão entendendo isso, tá? Vocês estão entendendo isso? O cara perguntou, esses arpejos na música metal? Cara, mesma coisa. Aí que eu uso mesmo, né? O que muda mais é a velocidade, né? Mas eu uso muito arpejos tétrades, tá? Sobretudo quando eu tô tocando rock and roll, quando eu tô tocando tudo, tá? Então, beleza, galera. Então, vamos aqui, vamos dar a clareza aqui. O mapa mental da improvisação ficou... Escala maior, pentatônica blues menor, né, do sexto grau, do relativo. Arpejos tríades, primeiro grau, terceiro grau, quinto grau, sexto grau. Arpejos tétrades, primeiro grau, terceiro grau, sexto grau. Até aí tudo bem? Galera, aí você zerou a primeira parte do mapa mental, tá? Que é você saber, cara, a relação escala-acorde. Galera, clareza é muito importante. Cara, por que que o cara não aprende a improvisar na guitarra? Porque o cara não tem clareza, entendeu? E hoje, galera, acontece um lance que é o seguinte, que, cara, a informação ela é uma bênção. A gente tá aqui na internet, né, e tá se comunicando aqui, a gente se comunica com o Brasil inteiro, com o mundo inteiro.
Só que o que que acontece, cara? Hoje a galera tem um excesso de informação muito grande. A galera não tem um método para tocar guitarra, entendeu? Esse é o problema. O cara não tem um método, claro, que ele pega e vai até o final. Ele fica pegando informações picadas. Aí o cara assiste um vídeo aqui de um guitarrista X, um vídeo ali. Aí ele pega e baixa trocentos mil livros em PDF, videoaulas em PDF, sei lá o quê. Cara, e aquilo não te dá clareza. E aí o que era para te trazer clareza, na verdade, te traz bagunça. Porque uma informação desconexa, ela, na verdade, ela te gera bagunça e ela te deixa ainda mais longe do resultado que tu quer, que é tocar guitarra. Então, quem entende isso aí? Então, cara, galera, eu, na época que eu comecei, não tinha internet ainda, eu não tinha na minha casa ainda, né? E, cara, graças a Deus, foi o que me salvou, porque é o seguinte, meu irmão tinha alguns livros de guitarra e eu pegava um livro e eu ia até o final, cara, um livro até o final, entendeu? Então, eu conseguia estudar um método. Porque, cara, presta atenção, tocar guitarra não é sorte, é método. Não é sorte, é método. Entendeu? Então, bicho, o que que acontece? Aquele emaranhado... Aí é o seguinte, entrou a internet, começou a chegar uns amigos lá em casa. Ô, Felipe, toma esse pendrive aqui com trocentos gigas de guitarristas. Cara, na boa, tu não tem tempo de vida para assistir 40 gigas de livros de guitarristas, de videoaulas. Cara, ninguém tem tempo de vida para isso, cara. Essa é a real, entendeu? Essa é a real. Cara, uma coisa, hoje você chegar com um pendrive de 40 gigas, é fácil. Agora eu quero ver tu ter tempo de vida para estudar pelo menos, cara, 1 giga. Você não vai estudar, porque a vida é corrida, a loucura de informação. Então, cara, o que atrapalha hoje muito é isso. Então, cara, quando a galera chegou para mim, lá na minha casa, lá quando eu era moleque, lá estudando guitarra, começou a chegar com esses pendrive, eu falava, mano, deixa isso aí, que eu tô aqui na minha. E aí, velho, eu fui estudando do meu jeito, adquirindo clareza, informação organizada. Porque, cara, a bagunça de informação vai tomar todo o tempo da tua vida, velho. Todo o tempo da tua vida. Tu vai passar o resto da vida sem saber improvisar na guitarra, porque tu não tem clareza, porque tu não tem um método. Então, galera, é isso. Não é sorte, é método, tá? Não é sorte, é método. Então, beleza. Agora, galera, o segundo ponto, rapidamente, a gente já tá chegando na parte final da aula de hoje, tá, galera? Amanhã a gente tem aula de blues, tá? Segundo ponto é o seguinte, galera, tu sabe aplicar as escalas, mas tu precisa de fraseado, porque a música são 3 elementos, galera. A improvisação na guitarra são 3 elementos. Aplicação das escalas, clareza. Aplicação das escalas, relação escala-acorde. Isso eu ensinei pra vocês aqui hoje. Segundo elemento é fraseado. Então, tu tem que saber o fraseado na guitarra, como que tu manipula as notas, né? Como que tu escolhe as notas, tá? Fraseado é a segunda coisa, tá? Terceira coisa é criação de melodia. Então, você divide o teu improviso na guitarra nesses 3 elementos, tá? Então, você tem que saber as escalas, as pentatônicas, arpejos, tá? Você tem que saber fraseado. Porque não adianta só saber a escala. Imagina você tocar assim. Galera, eu estudava guitarra, né, na sala. Na verdade, violão, porque eu não tinha guitarra quando eu tava estudando. Cara, eu ficava tocando as escalas maior, galera, o dia inteiro, bicho, ó. Cara, o dia inteiro. Aí passava as amigas da minha mãe, assim, na sala e falava, meu Deus, esse menino não toca uma música, bicho. Que coisa... Cara, só esse barulho doido. Mas, cara, essa fase de aprender as escalas, bicho, é muito importante. Vocês têm que... Galera, o mapa da guitarra, bicho, vocês têm que dominar, bicho, isso aqui, cara, com uma palma da mão de vocês. Cara, eu, pô, dou aula há muitos anos, galera. Eu falei pra vocês, cara, mais de 16 anos, 15 anos, 16. Cara, os caras chegam na minha sala de aula com medo de tocar, de improvisar. Eu falo, velho, vamos ligar o playback, vamos improvisar. O cara tá com medo, por quê? Ele tem medo de tocar uma nota fora. Ele não tem a segurança de apertar o dedo na guitarra em qualquer casa e tocar o braço inteiro na tonalidade X, entendeu? Então, cara, você tá em Mi maior. Inteiro, cara, você não pode ter medo, você tá em si bemol maior. Tem aquela brincadeira, né, que guitarrista só toca em lá menor e mi menor, né? mas enfim, você tá em si bemol.
Cara, toca em si bemol maior. Si bemol maior. Tem que tocar em todos os tons, bicho. Sem conversinha, beleza, galera? É, então, o que que acontece? Eu vou dar aqui a dica pra você de fraseado. Duas coisas já pra abrir o leque pra vocês. Primeira coisa, que eu toco, tá? Primeira coisa do meu fraseado, licks clássicos de blues, tá? Então aqui, eu tô em lá menor, ó. Cara, eu uso e abuso de licks clássicos de blues, porque, cara, se tu é um guitarrista, toca com drive, né? A tua vibe na guitarra é tocar o quê? É tocar rock, é tocar blues, é tocar pop. Cara, se você pode chegar a tocar fusion, tocar metal, cara, é a base do rock, da guitarra elétrica, do rock and roll, é o blues. Então você tem que dominar licks clássicos de blues. Então, né? Lick 1. Lick 2. Lick 3. Porque isso aqui vai dar um molho pro seu som, sacou? Outro lick de blues. Ok? Então, velho, licks clássicos de blues. Você tem que saber um punhado de lick de blues. Galera, fraseado é vocabulário, tá? Você precisa entender de vocabulário, sacou? Saber ter vocabulário. Cara, vocabulário, galera, é como... Você tem uma caixa, você deixa um monte de coisa e uma hora você vai pegando algumas que você precisa, sabe? Vocabulário é isso. Uma hora eu preciso de uma frase e eu tenho. Outra hora eu preciso de outra frase. Outra hora, outra frase. Cara, e aí é isso, cara. É vocabulário. Você precisa de vocabulário, tá? Então, licks clássicos de blues, galera. Anota aí no raciocínio, tá? A pergunta aqui do Ryan Santos, o Abraão já respondeu. Você evita o quarto grau de qualquer tonalidade. É isso aí. Parabéns. Parabéns, Abraão. O Abraão entendeu o raciocínio perfeitamente. Galera, depois de licks clássicos de blues, uma outra coisa que vocês têm que ter o domínio pleno, isso já começa a entrar... numa coisa ali de mais velocidade, são padrões melódicos na pentatônica, tá? Então você faz aqui primeiro padrão melódico, tercina, tá? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Coloca o metrônomo, né? Ó. Padrão melódico em tercina, ok? Aí outro padrão melódico é semicolcheia, quatro notas por tempo, ó. Um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Ok? Padrão melódico de semicolcheia, tá? Outra coisa, padrão melódico de sextina, seis notas por tempo, ó. Ok? Então, esses padrões melódicos vão entrar num lance que eu chamo de modern blues, tá? Que eu uso muito. Que são as pentatônicas tocadas mais rápido, né? Então, cara, se tu toca, cara... Rock and roll, hard rock, metal, blues, cara, o que for, pop, você tem que dominar esses padrões melódicos, tá? Então, falei de licks clássicos de blues, usando a pentatônica e padrões melódicos. Vamos tocar um pouquinho, galera, disso aqui no playback? Ok? Pra gente exemplificar. Licks clássicos de blues. Padrões melódicos.
padrões, né, melódicos, eu uso quando tá mais rápido, né? Quando a música já pede pra crescer, né? Ok? Quando a música pede pra crescer. Quando não, na maioria do tempo, licks clássicos de blues. Ok? É, então, beleza, galera. Ferramentas de fraseado, tá? Ferramentas de fraseado é isso aí. É seguinte, agora o último lance é o seguinte, você tem clareza, você sabe aplicar as escalas nos acordes, você tem fraseado, hoje eu falei de licks clássicos de blues, falei de padrões melódicos, você pode estudar o fraseado também em arpejos tétrades, né, bolar frases, né? Lá no grupo eu vou passar umas frases lá de arpejos tétrades, tá, galera? Ó, lá no nosso grupo, galera, da jornada, quem não tá no grupo, tem que entrar no grupo. Lá no link da bio do Instagram, tá? Entra lá no grupo. É, cara, lá eu vou passar licks clássicos de blues, vou passar alguns licks modern blues pra vocês já irem estudando. E licks de arpejos também, tá? Fraseado de arpejos tetrades, tá? Pra vocês já chegarem na aula de amanhã melhor, tá? Então, galera, lembrando, aula amanhã, 8 horas da noite, quarta-feira, 8 horas, quinta-feira, 8 horas da noite, sexta-feira, 8 horas da noite, tá? Lembra lá, eu não vou parar, bicho. Lembra da nossa hashtag, eu não vou parar. Vocês vão assistir essa jornada inteira comigo, vocês vão ter uma outra visão de como tocar guitarra, ok? É, beleza. Agora, vamos lá. O último detalhe, galera, relação escala-acorde, fraseado. A última coisa é o seguinte, cara. Você precisa saber fazer melodia, tá? Então, cara, isso é uma coisa mais complexa, inclusive para quem tá começando, né? Mas você precisa, cara... Solfejar, basicamente o que você precisa. Solfejar, cara. Solfejar. A música ela tem um lance que é ouvir, cantar e tocar. Então você ouve uma melodia na tua mente, né? Você canta ela para você dar vida a essa melodia, né? Você entender a altura dela certinho. Depois você passa para a guitarra. Então, cara, é isso. Entendeu? Você precisa começar com esse processo. Então a gente tava tocando ali o playback, né? Menor, dó e fá. Cara, tu vai começar a tocar, pensa numa melodia logo aí. Solfeja uma melodia. Você não precisa ser um cantor, cara. Você precisa solfejar, né? Então, sei lá, eu solfejaria alguma coisa. Solfejei isso aqui, criei isso aqui na minha mente. Então eu começo criando melodias, tá? Solfejando e passando para a guitarra, tá? Porque lembra, galera, a música tá na tua cabeça, cara. A guitarra é um instrumento. A música tá aqui na tua mente, tá? Tua cabeça, a guitarra é um instrumento. Então eu começo fazendo melodias, aí depois eu vou licks clássicos de blues, aí vou, pô, aí tem a escala maior, arpejos tétrades, e aí, cara, é a coisa... Faz sentido, entendeu? Então vamos lá do início.
galera, é isso. Então, misturei agora todos, né? Todas as ferramentas que eu falei para vocês. Bom demais, bom demais, bom demais. O Mad Rock, Guita, pode explicar essa parte do avoid notes no quarto grau? Sim, para tocar em centro tonal, a gente evita parar na nota do quarto grau, tá? Então, se eu tô tocando em dó, essa nota vai ser fá. Se eu tô tocando em si bemol, essa nota vai ser mi bemol. Se eu tô tocando em sol, essa nota vai ser dó. Isso para tocar a intenção centro tonal, tá? Ok? Quando você for tocar por acorde, não. Por acorde é uma outra onda, tá? Agora, tocando centro tonal, assim. Embora, cara, você tá tocando por acorde, você tá tocando a nota dó. Dó com sétima maior. Cara, mesmo que seja um 2-5-1, por exemplo, um jazz, né? Eu não vou parar na nota fá quando eu estiver na nota dó, aqui, ó. É uma escolha de nota ruim, né? Tanto é que no jazz a galera usa mais o lead, ó. Isso já é um assunto para aulas mais avançadas, tá, galera? Esse lance de fusion, tá? Galera, na nossa jornada, a gente... Hoje é a primeira aula, né? Então, hoje, improvisação centro tonal, né? Amanhã, aula de blues. Vai ter aula de fusion também, tá? Então, cara, vai ter blues maior, blues menor, vai ter fusion, que é tocar por acorde, aí já vai ser aquele negócio brabo mesmo, pra galera já mais intermediário, avançado. A gente vai tocar baladas também. Cara, a gente vai tocar muita coisa. A semana tá só começando, beleza, galera? Então, pessoal, vocês, esse playback aqui vai estar também lá no grupo, tá? Vou mandar esse playback no grupo. Patrick perguntou, intenção blues vai ser amanhã? Exato, amanhã vai ser intenção blues, beleza? O Abraão falou, tétrades, tu vai usar primeiro grau, terceiro grau e sexto grau. Perfeito, Abraão. O Abraão pegou tudo, mano. O maluco tá voando. O Abraão tá voando, bicho. O Leonardo França também. Leonardo França... Deixa eu ver a foto dele aqui. O Léo é meu brother, bicho. Estudava lá no GTR, né, Léo? Na época que eu dava aula no GTR. Léo, você é gente fina demais, bicho. Grande abraço, tá, Léo? Galera, muito legal, né, cara? Então, é isso, galera. Então, nesse playback, as possibilidades ficaram essas, né? E muitos, vocês viram ali, né? Eu uso muito licks clássicos de blues. Né? Padrões melódicos. Vocês viram o lance também de criar melodia, né? Que eu comecei com melodia. Então é isso, pessoal. O rei de melodias, tá? Com escala maior, com pentatônica blues, que eu vou deixar pra vocês ouvirem, é o guitarrista Joey Satriani, tá? O guitarrista Joey Satriani, cara, é um mestre de fazer melodias simples. Então vocês precisam ouvir o Joey Satriani. Cara, o cara tem... mano, trocentas de milhares de músicas que são clássicos da guitarra, né? Always With Me, né? Bonitas, Cry, cara, o Satriani tem centenas de músicas pra vocês ouvirem, tá? Então é um cara que eu indico pra vocês começarem a pegar melodias, tá? Essa parte de melodias, beleza? Então é isso, pessoal, vou tocar aqui uma saideira, tá? E aí vou passar informações aqui da semana, vocês segurem aí. Vou pegar aqui até uma outra guitarra. Aí, galera, essa é uma Music Man do Steve Lukather, guitarrista do Toto. Quem conhece aí? É bom estar só afinada, né? Galera, vou tocar um clássico aqui, saideira. Vamos ver se vocês conhecem essa música. Deixa eu achar o backing track dela aqui. Come away, come away.
Cara, essa música é um clássico, né? É, da história da guitarra e da música mundial, tá? Eu aconselho vocês a ouvirem Prince. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a todos vocês que vieram aqui. Vocês são caras comprometidos em tocar guitarra, de verdade. É, galera, a guitarra é uma... Bicho, a guitarra pra mim ela é uma terapia, cara. Isso aqui é... Mano... Isso aqui é uma parada que é uma descompressão, né, da rotina, né, do mundo lá fora. Quando eu tô tocando aqui, eu esqueço da vida e, cara, esqueço de tudo. E pra mim, a coisa mais maravilhosa é tocar guitarra. Então, pra mim, é um prazer estar aqui nessa aula com vocês, passar um pouco, né, da minha experiência como professor de guitarra. Eu fico muito feliz de vocês terem vindo. E não acabou. Lembra da nossa hashtag, coloca aqui agora. Eu não vou parar, bicho. Vocês não vão parar. Vocês não vão desistir, né? Do sonho de vocês, de tocar guitarra melhor. Porque, cara, a galera confunde muitas coisas. Fala assim, ah, velho, eu não vou tocar guitarra, estudar guitarra, porque eu não vou ser músico profissional. Cara, não tem nada a ver. Você tem que tocar guitarra porque isso te faz bem. Porque faz bem pra tua alma. Porque faz bem pra você. Porque é uma terapia. Você tem que tocar bem porque é isso, cara. Então, não vou parar, galera. Lembra da nossa hashtag? Amanhã nós vamos estar de volta. Então, galera, eu quero vocês comprometidos, tá? Em estarem aqui todos os dias dessa semana, tá? Então, amanhã, quarta-feira, às 20 horas, amanhã nós vamos ter uma super aula de blues, tá? Vamos tocar blues maior, vamos tocar blues menor. Vai ser do caramba amanhã, bicho. Amanhã vai ser massa demais. Aí, na quinta-feira, nós vamos tocar fusion, tá? Então, vou tocar temas de Fusion, vários, Sunny, cara, vou tocar vários temas, Stevie Wonder, cara, vou tocar o que dá na telha, Frank Gambale. Então, aula de quinta-feira vai ser de Fusion. E sexta-feira, cara, vai ser tudo, né? Vamos misturar tudo que a gente viu, tirar dúvida da galera. Então, vai ser muito legal, mas eu quero que vocês estejam comprometidos aqui comigo, tá? Então, eu não vou parar, é isso aí. Galera do Instagram, já tá ligado que no YouTube... Tá rolando lá o chat, beleza? O chat tá no YouTube, beleza? E galera que tá nos grupos, amanhã lá nos nossos grupos do WhatsApp, vocês vão ter lá o que amanhã? PDFs, aulas em vídeos, tá? PDFs de licks clássicos de blues, de licks modern blues, de arpejos tetrades, tá? Então amanhã lá no grupo vai pegar fogo a parada, mano. E eu quero vocês estudando... Ah, detalhes, esqueci de falar. A galera que pegar os licks que eu postar amanhã lá no grupo... É pra postar um vídeo no Instagram, no Stories lá e me marcar, que eu vou repostar, tá bom? Então, todo mundo que pegar as frases amanhã lá do grupo, é só me marcar, grava um vídeo lá no Instagram, Stories, tá? Me marca, Felipe Paiva Guitar, e eu vou repostar, beleza? Então é isso, galera. E outra coisa, convida os amigos, chama os amigos pra live de amanhã, tá? Chama os amigos, tá? Passa o link lá do grupo do WhatsApp, chama os amigos, tá? E é isso aí. Galera, espero vocês amanhã às 8 horas da noite. Muito obrigado, tá? Muito obrigado. Tenham todos uma boa noite. Valeu!